gente que faz e acontece passa por aqui. Me encontro aqui na 26ª edição da Casa Cor e hoje você vai conferir o ambiente suíte das Pedras, que tem assinatura do João Daniel e também da Arecanga, que você vai saber que é mais do que uma pedra. Mas, ô João, estou vendo aqui belo ambiente, parabéns para você. E eu queria que você posicionasse aqui para o nosso telespectador o que te inspirou aqui exatamente na Casa Cor. Eu quis trazer, o tema da Casa Cor esse ano é a casa original. Então eu quis trazer muito conceito de pedras, né, daquela, da ancestralidade, né, onde o homem morava em cavernas. Então todos os materiais tendem à riqueza natural da terra também, né? Então os tons terrosos, a riqueza que produz no aço, na terra, na argila e principalmente nas pedras. Em todos esses ambientes você exatamente, você traz aquele é um patrimônio da natureza que está sitiado, sobretudo, na nossa Valadares, não é? Verdade. Isso, né? Nós temos em Valadares um dos principais pontos turísticos, que é Ibituruna, que significa Pedra Negra em Tupi-Guarani. Então, a gente trouxe também bastante seixos rolados em função do rio doce que corta a nossa cidade. Então, muita referência realmente da nossa cidade, da nossa região, para a Casa Cor Minas. Tá. E uma leitura que você daria para botar o seu carimbo dentro desse ambiente aqui? A temporalidade. Ah. Né? Nossas características de projeto sempre buscam a temporalidade, ser ambientes neutros, sofisticados e elegantes. Tá. E você tem, me corrija se eu estou errado, 12 anos de profissionalismo? 12 anos de profissão. Né? Fazendo e acontecendo. Fazendo e acontecendo. Bastante projetos, nós temos mais de 600 de projetos, então já estamos caminhando aí para 12 anos, 13 anos quase de atuação no mercado. Agora, e essa parceria aqui? Você tem um parceiro, como é que ele chama aqui? Eu vou falar com ele daqui a pouquinho. Quem que é ele? Marcos. Marcos, atrás de um grande homem e uma mulher também. Quem que é ela? Flávia, digníssima. Digníssima. E essa parceria aqui? Eu vou repetir a pergunta para ele daqui a pouquinho aqui. Deu certo Casa Cor, você com eles? Né? Super certo, não poderia ser diferente. Eu já projetei a empresa, a casa, e a gente já tem outros negócios engatilhados. E eu conheci o Marcos e a Flávia muito de perto. Então a gente quis trazer todo esse trabalho que eles têm com pedra, com mineração, para cá. Então a gente trouxe pedras assim que ornamentam os espaços. Uma brincadeira que a gente fez de fugir só da questão da pedra preciosa estar em joias, mas ela poder também ser adornos da casa, né, do habitat das pessoas. Ok, então. Parabéns para vocês aí. Isso aí. Obrigado, obrigado, obrigado. Marco Saraiva aqui, ó, atrás da Arecanga, que estou sabendo aqui que é uma palmeira, né? Mas tem dentro dessa palmeira, ou no contexto dessa palmeira de Valadares aí para o mundo afora, ela tem uma pedra preciosa que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Mas primeiro que boa parceria com o João aqui, esse grande profissional, né? E com a Casa Cor, né? Aqui, né? É, o João é fantástico, a Casa Cor é um evento que é o top da arquitetura, né? Do que tem no Brasil, então a gente resolveu colocar nossas peças de coleção, de ornamentação, que é produto de Minas Gerais, junto com o João Daniel, que é da nossa região lá do Vale Valadares, de Valadares, né? E expor para a gente colocar nossas pedras aqui para o pessoal ver, né? Aqui na Casa Cor. Só para dar um gostinho aqui antes da gente aprofundar. Que coisa que é isso? É coisa de louco. São uma das maiores do mundo. Isso é uma turmalina, não é isso? É, aqui é tem uma turmalina, né? É a turmalina da produção lá da Arecanga. E uma pedra de coleção completa de cristal com turmalina, de 400 quilos. A mineração começou em 44, não é isso? Né? Ela começou em 44, com o Dr. Jamil Caí, que é o fundador da mineração. E aí ele evoluiu a extração de turmalina, tirou pedra, mandou para o mundo inteiro. E a gente está assumindo agora a segunda geração. A mineração já exporta para o mundo inteiro. A gente tem clientes nos Estados Unidos, China, a Ásia, a Europa. E tem uma força de produção muito grande de turmalinas. Além de turmalina, outras, né? É, basicamente a rubilita, né, e a turmalina verde. Então, aí as pedras de coleção. A gente está agora mostrando as pedras aqui para o pessoal de Minas, para a gente conquistar também o mercado brasileiro. Quando a gente fala de Valadares, quando você fala da mineração, vocês estão dando num contexto de um todo, no entorno, né? Do que é o vale inteiro, não é isso? Né? É, a mineração está numa cidade que chama São José de Safira. Tá. Ao lado de Valadares. Que é 100 quilômetros de Valadares. E Valadares, aquela região toda ali, é uma região de
produção de pedra preciosa, de minério. A intenção da gente aqui na Casa Cor é mostrar para os arquitetos, para os engenheiros e para o público em geral a beleza da pedra de coleção e de ornamentação. Agora vem cá, para ter um contato com vocês aqui em Belo Horizonte, fora a Casa Cor, não, o contato é direto lá, né? É, o contato é com a gente mesmo. Né? Tem a Aricanga Mine no Instagram e redes sociais, né? Que é mais fácil de fazer o contato com a gente. E em Valadares, nosso escritório, lá está de portas abertas. Parabéns para você. Explore, to traverse or range over for the purpose of discovery, to look into closely, scrutinize, examine. We've been exploring for the last generations, deep down into places no one dares to go, places where the sun will never get in, to find life, life in colors. Life in beauty. For it, we build, explode, dig. We face the danger, we face the fear, and bring to the surface a treasure that sparkles your soul and lights your desire. It keeps us alive, makes us go further to fulfill our legacy. Aricanga Mine. Strength and tradition in tourmaline.